Ó, primeira vez que ela rela na terra. E aí galera do BRAP, tudo beleza? Eu sou o Patrick Gasparetto, seja muito bem-vindo aqui no meu canal. E nesse vídeo, é o vídeo mais aguardado da YZ250. Vocês viram aí que eu fiz o processo de tirar ela da caixa, montar ela, depois fazer a ativação. E só agora que chegou a hora de andar nela, e vocês vão poder acompanhar. Eu tô até com o Faísca aqui, ó. O Faísca tá aqui porque... Torcida. É. Lembra que a primeira regulagem dela lá foi no, em cima do cavalete. A gente ajustou ali o carburador, também lubrificou a moto inteira. E agora a última parte é testar ela na terra mesmo, ver ela funcionando. E vocês vão acelerar ela comigo, hein? Então bora lá. Procedimento, moto zero, primeira vez que ela vai literalmente rodar na terra, então vocês vão estar vendo aí ela perdendo a, vamos dizer assim, a virgindade dela, né? Agora ela vai ser uma moto que já viu terra e funciona assim. A gente não vai poder acelerar muito ela agora, tá? Meia aceleração por uns 5 minutos, 10 minutos. Rotação. Tá, o Faísca me recomendou aqui, o Faísca é meu mecânico de confiança, especialista em dois tempos, então eu vou ter que andar uns 5 ou 10 minutos aí, com meia rotação, tranquilinho. E aí depois eu volto pra cá, deixo ela esfriar e depois mais uma vez aqui. Ixi, vou ter que regular esse freio aqui, tá muito pra cima. Um rolê que não vai valer muito, depois eu regulo. Top demais, velho. Você tá doido, mano. Ela é muito mais curtinha que a sinistra, mano. Que é quatro tempos. É, você parece que o posicionamento aqui tá mais curto, sabe? Uhum. São de manete também aqui, o pedal de troca de marcha tá ruim pra mim. Mas, pô, a ciclística dela é muito top, muito leve. O freio também, então, mas você é trisca no freio, velho. Ela já tá. O freio dela dá 450. É? Puxando nas motos. Vou dar só um dentinho pra cima. Aí, então, vai ficar o creme assim. Só um teco. Depois já aprende a escutar pelo barulho. Então, agora eu tô nessa próxima fase de aprender o barulho, né? Assim, né? Saber o que que é cada coisa. Carburado, quer andar na moral é uma beleza, mas se você andar em regime de concessão, querendo... Moto fria. Vamos ir de novo agora, mas Faísca passou aqui 10 minutos. Meia bomba ainda, né? Deixa eu ver se tá desengatada. Aí, outra coisa que eu ia falar pra você, você nunca dá uma partida engatada. Nunca engatada, né? Já sofri? É. Ela até liga, né? Mas dá mais trabalho, né? Vamos andar devagarinho aqui na trilha? Pode acelerar. Toma aí a bomba. Caramba, será que a trilha é por aqui mesmo? Nossa, que matagal, velho. Onde eu vim parar, mano? Nossa senhora, velho. Vou passar, né? Nossa, velho. Tô enxergando nada. Tá doido, porque tá muito fechada, mano. E aí? Cara, ela tá começando a fazer um barulho diferente, velho. Porque eu não sei que barulho é esse. Eu não sei se é normal. Tá cheia de mato ali, velho. É? Cheia de mato mesmo, dá nem pra andar, mano. É, mato até no talo mesmo. E aí, gostou? Mano, é top, hein? Tipo assim, não acelerei tudão ela ainda, só meio acelerador assim, às vezes de vez em quando eu dava umas esticadas nela. Mas mano, muito redonda a moto, ciclística muito top também. Tentei pegar uma trilha ali,
Mas a trilha tá muito abandonada, velho. Tudo cheio de mato e tal. Eu acho que na outra vez que eu andei com a do Negrete, era totalmente diferente o motor, velho. Era outra moto. Essa moto aqui depois que carregou, acho que o Faísca fez, é outra moto, velho. Então eu vou ter que reacostumar com ela. Mas tá muito top mesmo. Eu já dei as duas voltas de, vamos dizer assim, de pra aquecer o motor dela, né? Pra fazer todo esse processo de esquentar e depois esfriar. O que é esse barulho? É normal? Não, é agora que você tá andando bem devagarzinho, né? É. Abaixo. Isso. Tá dando um pouquinho de falta na baixa. É? Então quando eu tava na trilha que eu ouvi isso aí, na trilha. É, por isso que você tem que aquecer o motor. É. Viu ali na GoPro, teve uma hora da trilha lá que eu parei, fiquei olhando assim, ué, parece que tá... O barulho dela mudou e tal, até comecei a prestar atenção no barulho dela, que o Faísca falou, ó, você sempre presta atenção no barulho. Aí eu prestei atenção no barulho e tava meio diferente o barulho dela, velho. Aí eu falei pro Faísca os sintomas que é, que ela, bem quando era na trilha, ela mudou o som dela quando ela tava dentro da trilha. E aí ele vai dar uma regulada na baixa da moto aí agora, que aí eu acho que vai resolver isso daí. Que aquele barulho, aquela mudança de barulho quando ela tava andando na trilha, era porque ela tava andando em baixa e ela tá pedindo outro tanto de combustível agora, né? Então é, lembra que no primeiro vídeo o Faísca falou que o primeiro acerto em cima do cavalete, o segundo acerto é andando com ela. Porque o motor, quando ele pesa, ele precisa de uma quantidade de combustível diferente para ele subir o giro. Sim. Quando você põe a roda no chão, o motor precisa de mais combustível para girar. Você tem uma base aqui, mas só andando. Exatamente por isso, quando ela tá andando, ela dá outros sintomas. Então depois que agora aquece, muda. É, depois que aquece, né? Exatamente, depois que o motor dela tava quente, já deu várias voltas, aí mudou o funcionamento dela. Então agora a gente vai conseguir fazer o acerto fino mesmo. Bom, por hoje, ó, o sol já tá se pondo, já tá ficando escuro. Mas eu não, esse vídeo não acabou por aqui, tá? A gente só vai trocar de dia porque já tá ficando escuro aqui. Então a gente não terminou esse amaciamento ainda, por conta dessas peças tá muito justa, mas logo logo vocês vão ver ela acelerando no máximo aí. Agora é um novo dia, vamos continuar então a nossa preparação. Não, preparação não, né? Amaciamento, né? Esquecemos o cavalete, Faísca. Cada dia nós esquecemos uma coisa, né? A sorte, né, velho? O trilheiro é o mestre da gambiarra, né, Adriano? Exatamente. É isso aí, tá tudo certo. Realmente foi isso que estava certo. A regulagem da moto em cima do cavalete é uma, e a regulagem quando você está andando ela muda totalmente. E a gente percebeu isso ontem no rolê, né, Faís? O que você achou do jeito que ela estava ontem? Tava dando falta na baixa. Tem que trocar de clipe. E é por isso que ela mudou o barulho, né? Isso. De alta tava boa. Uhum. Mas como a gente estava andando embaixo, você estava andando devagar ali, andando ali. Sim. E tal, então você ficou usando só a baixinha dela ali. Da lenta para um quarto ali, mais ou menos. Uhum. E aquele negócio que eu falei para você, quando a válvula abre, ela dá falta. Entendeu? Quando ela muda o barulho, ela dá falta. Uhum. Esse vídeo é pra galera mesmo que não entende dois tempos, assim como eu não entendo nada, tipo, eu não tenho experiência nenhuma com dois tempos. É a primeira vez que eu tô tendo uma moto dois tempos mesmo, e eu tô mostrando tudo que eu tô aprendendo pra vocês. E vai ser tudo na prática, a gente vai trocar os de clay e vai aumentar também a quantidade de óleo, né? A gente chama mistura de amaciamento. Uhum. Né? Que é uma mistura com muito mais óleo do que o normal. É, né? muito mais. Essa mistura, pra você ter uma ideia, a gente vai usar ela tipo 20 minutos, meia hora, no máximo essa mistura. E depois vai tirar e botar outra. É só pra amaciar mesmo, porque ontem a gente percebeu que a peça tava extremamente apertada, né? Ela não tava muito com folga Mas ainda, é porque né? Tava dando um pouquinho de falta na baixa. Vamos pegar só 3 litros, também não vamos colocar os 5. Tu recomenda 2%. Isso. No motor que já tá... amaciado, né? É, 2%. É que eu falei, tem gente, o pessoal da trilha aqui, até 1.3 eles estão usando nas modas de trilha, entendeu? Caramba! Mas é um, como eu vou dizer, é um uso diferente, tá? Eles não estão dando a mão toda hora nem nada, eles estão fazendo um endurinho ali, para em primeira, sobe, entra dentro do rio, sai ali, entendeu? Sim. Então eles estão usando e diz que está perfeito, mas eu não colocaria. Eu não coloco menos que 2% de óleo, nem Motul, nem Motorex. Então nesses primeiros 30 minutos de amaciamento assim, a gente vai deixar ela com bastante óleo. Vamos colocar a mistura. E vamos colocar o clay maior que ela tem. Tá. Porque muito óleo aumenta a densidade, que vai passar pelo furo, né? Uhum. Então nós vamos colocar os clay maior. Original com a moto, vem esses clays aqui, ó. Consegue mostrar aqui? Dá pra ver bem? Dá pra ver. Esses são os clays originais que vem, justamente pra você testar ele. E a gente vai fazer exatamente isso. Quero ver agora como é que ela fica com outros clays, pra mim realmente ver essa diferença na moto, começar a aprender mais sobre a sensibilidade do motor. E vamos fazer isso agora. Os clays da baixa vai para o 52, que é o maior que tem nela nas opções originais. O giclê da alta a gente vai colocar
o maior que tem também, que é o 180. Essas duas opções aqui é o que vem original com a moto. Quando você compra ela já vem essa, um pacotinho com essas opções. E a gente vai colocar a maior de todas, tanto na baixa quanto na alta. Então, 180 na alta e 52 na baixa. Bora lá. Esses aqui são os de clay. O que você acha? Essa é a opção maior que vem junto com a moto. Isso, aham. Né? 180 por 52. E eu vou conseguir perceber a diferença que dá na moto também. Isso que eu quero aprender na prática, sabe? Fazer aqui a teoria e a gente já colocar na prática pra ver a diferença. Pro combustível nosso aqui, às vezes suja de clay até maior. Isso aí. Aham. Conforme o funcionamento da moto, você entendeu? Conforme tiver a compressão do motor, ela... O fluxo de ar é diferente, então ela puxa mais combustível ou menos combustível. Sim. Regula uma moto aqui, uma moto velha que tá meio sem compressão, né? O motor tá meia vida e tal. Regula o carburador dela, beleza, tá funcionando, beleza. Só que daí você vai e faz o motor dela. Ela já muda o funcionamento. Uhum. Aí você tem que regular de novo. Caramba, é infinita essa regulagem. Então vamos lá. Mas fica, depois que tiver regulada, ela fica. Ela só vai mudar a regulagem se vazar num retentor do virabrequim. Se diminuir a compressão do motor por algum motivo, uhum. Aí ela vai mudando a regulagem. Tá. Então se abrir o carburador não tá sujo, não tem, ela ou caiu a compressão, ou alguma outra coisa deu, uhum. Pra mudar a regulagem do carburador. Que ela é fixa, ela não vai mudar, né, a regulagem do carburador. Sim. Então bora lá. Vou retirar o da baixa aqui. Acho que é o 45. 45, é, e um agora pequeno, eu tá vou. Um pequeno pra nós. 52. Tá pega. 45 para 52. Esse é o 52. Vamos no máximo que dá, eu né? Eu olhei, é o 52 mesmo. É. Então tá bom. O pra alta, vai, vamos testar agora o 180. Cara, mas é bonitinho esse gicle, hein? Douradinho. Dá pra dar um zoom aqui? Não é que nós vamos testar o 180, nós vamos fazer o procedimento de amaciamento. Ah, é verdade. Esse, tá? É verdade. A gente não vai usar. Ó, galera, vocês podem ver que cada momento a gente tá andando com uma configuração diferente. Essa configuração de amaciamento é uma configuração da moto. Depois que terminar esse amaciamento da moto, vai ser outra, é. Então, e por isso que eu tô filmando cada detalhe pra vocês verem como que é legal esse processo. Pelo menos eu acho legal. Eu vou lá pôr equipamento, mano. Acho que é a melhor coisa que eu faço, né? Preciso desvirar o guidão pra soltar o cabo do acelerador, pra mim virar o carburador, pra mim poder apertar. Pera aí, eu vou virar voltar então, assistente. Assim, olha, viu? Viu como é que o assistente sai fora, né? Ele sai assim, fora, vira o guidão assim? Pra onde ele quer. Aí, viu? Não aí. Dá pra botar equipamento, mano. Agora nós estamos usando os dois de clay maior que vem na moto. Lembrando que esse aqui é os maior pro combustível deles lá, né? É. Não pro nosso, que tem álcool no meio. É verdade, tem esse detalhe, tem né? Esse detalhe. Vamos apertar, né? Não que nem o Patrick apertou ontem. Sair água? Cortar. Não precisa sair água no aperto, né? Tá, ah, parafuso do ar, 1 1/4. Então vamos voltar ali no começo, ó. Aqui tá no zero, fechado, né? Aham. Uhum. Ó, meia volta. Aham. Uhum. Uma volta. Aham. Uhum. E 1/4. Isso aqui seria regular que vem original. Então pronto, foi isso. Tá. Vou botar ali. Seis e meio por cento aí, vai dar aí mais ou menos. Agora nós vamos chapar, vamos colocar a proporção de óleo da primeira, da isso é para amaciar bem é. Mesmo assim é. A partir desse você vai colocar 130 aqui dentro, tá, pega. Caramba, isso aí chama mistura de amaciamento. É só para meia hora de funcionamento. 130. Não, aqui tem 40. É, ué. Rapaz, o cara tem que ser bom de matemática, né? Na dois tempos, né? Tem que ser. Rapaz, bicho, vai fumar igual um trem agora, né? Vai sair um monte de fumaça? Olha aqui com 2%, ó. Quer ver, ó? Mostra lá o escapamento lá. Ó, com 2. Com 2%. 2. Tá babadinho? É, tá um pouco, né? Não, mas também funcionou só um pouquinho. Não tem nem, sei lá, mano, tem nem meia hora ainda, não bateu nem não, 20 minutos de motor. Uhum. Misturou. Colocar a mistura de óleo certinho, 5 litros, né? Aqui é 3, porque nós já funcionamos essa moto, ela já tava rodando, beleza. É. Pera aí, vamos dar um toque aqui. Pra fazer. Foi isso que falou que trouxe um ingrediente especial ali. Vamos fazer fumaça. Pra lubrificar, né? Olha. É óleo de caixa.
Como é que é? Óleo de kart. Óleo de kart, você é pra dar o cheirinho? Esse aqui é o que mistura no álcool. Vai dar um cheirinho gostoso esse aí? Você sabia que... Tira pra cá pra não vazar isso agora. Vamos perfumar a moto. Você sabia que esse óleo aqui... Ele é mistura com álcool e gasolina. E esse aqui que nós colocamos aqui, só gasolina. E quanto que é um negocinho desse aí? Hoje em dia isso não é muito caro, não. Você não deve encontrar na rua pelos 60 reais. Pô, Faís, esqueceu que dava pra pôr na 4 tempos também ou não? É. Porque eu botava na que eu tinha. E dava o cheirinho. Que era preparadinha. Você botava? Ó, mano, no vidro transparente, como é que fica? Parecendo um vinho. Se tiver moto flex, então pode pôr, né? Ah, pode pôr. Não, mas não precisa, tia. Uma tampinha dessa aqui no tanque, pode pôr. Pode ser até injetado. Lubrifica, né? Os piar, coloca, né? Que faz motor, né? Faz motor mecânico. Pra lubrificar o bico. Faz motor é a fábrica, né? O mecânico só mexe. A YZ vendo isso aqui, chega a dar água na boca dela, tá até... Nossa, ela tá babando até. Fez até barulho, velho. Você é doido. Deixa a tampinha pra nós. Ó, fresquinho, YZ. Sabor morango. Sabor. Agora vamos dar a partida, uma reguladinha na lenta. Espera um minuto pra aquecer o motor. Fazer, ele vai andar 5 minutos, primeira, segunda, terceira, acelerando um quarto, beirando um meio, soltando, acelerando, 5 minutos. 5 minutos. Sem quarto e quinta. Não pode ser, como é que é? Sem quarto e quinta? Segunda, terceira. No máximo? É. O câmbio trabalhando nas marchas baixas. Tá. E sem o giro subir. Tá bom. Um quarto, no máximo uma hora você dá um meio de acelerador. Compreendido, capitão. É? Vamos! Oi, menina! Positivo e operante. Vamos retirar a vela depois que ela esfriar. Tá, vamos esperar esfriar agora, que parte do procedimento. Vamos ver a cor da vela. A cor da vela. Ela vai estar preta, marrom preto ou preta. Vamos ver. É que rodou muito pouco, né? Rodou muito pouco. Muito pouco. Ó. Aí, ó. Ah, ela tá marrom com preta. Porque nós colocamos uma mistura para amaciamento. Uhum. Se nós colocar a mistura normal, além de tudo, ela vai ficar um pouquinho mais gorda. Aí nós vamos dar uma afinadinha de nada e ela vai ficar perfeita ali. Pera, passou já uns 10 minutos, esperamos o motor esfriar. Mas tá. Vai até quarto e quinta. Aí testa a resposta em quarto e quinta. Você solta, acelera suave, não é assim, pá. É suave. E se ela tá respondendo, beleza. Tá. Vai lá. Pit stop. Positivo. Agora tem que esfriar de novo, né? Demos o rolê. Estamos esperando ela esfriar de novo. E agora já tá. Ah, já tá frio já. Já engatamos as marchas inferior. Já engatamos as marchas superior. Isso. Certo? Agora nós vamos mudar a mistura do combustível.
Pode completar mais um pouco, né? Pode completar. Paísca falou pra mim acelerar o menos possível antes dela abrir, sabe? Antes dela querer abrir o motor assim, ó. Pra eu ver se ela tá dando falta ou não. Bem pouquinho, vamos ver. Vai ter que mexer mais. Então vai ter que mexer, né? Você entendeu, né? Você segura ela pouco acelerado, pouquinho acelerado. Uhum. Deixa o motor abrir. A válvula de escape vai abrir. É aquele momento que eu falei pra você. A válvula de escape vai abrir e você vai estar só com um pouquinho de acelerador. Uhum. Você vai ver que o barulho dela vai mudar, lógico, porque a válvula vai abrir e vai ficar mais estralado. Só que você vai sentir que ela fica, tipo, querendo disparar. Isso, é. Exatamente. Nós estamos usando 52 por 180, foi o maior que veio na moto. Uhum. Só que o nosso combustível, meu, é isso que é complicado. Cada vez que eu pego algum combustível num posto diferente, pode ser que dá uma mudadinha. Lógico que é um detalhe muito assim, né? É. Detalhezinho, mas existe, né? Pode pegar um galão, deixar preparado, né? Um galãozão e na usar. Na verdade, sempre, você só pode misturar o óleo na hora que você vai usar. Não pode deixar guardado e misturado. Pode misturar o óleo e deixar ele lá, uhum, guardado lá uma semana pra você usar, não. Tem que ser na hora mesmo que vai, né? O correto é. Só duas chavinhas que vai precisar, né? Estende o pano aí, deixa no choque, né? Deve ficar bem leve o parafuso, né? É, ele ficou leve, opa, né? Aí ela ficou no excesso, beleza. Ué? Caiu no chão, tava no pano. Ah. Pra cima, vai cair. Mexe com ele. Aí foi. Aí tá vindo. Agora pega ele junto. Aí agora é só colocar dentro o cabo e desencaixa ele de lado. É isso. Deu pra mal não voar aqui, né? É. Pode tirar ela fora, é melhor. Ela cai. Depois. Chave 8 agora. Aqui é agulha, galera. Aí. Vendo que a agulha tá na posição original que a moto veio. Uhum. É. Agora nós vamos abaixar um pique. Pra subir a agulha. Aqui, ó. Esse é o pique que ele fala, galera. Tá vendo aqui, ó? Tem essa velinha aqui. Eu não sei se dá uma GoPro, dá pra ver. A gente vai colocar no, nesse risquinho do meio aqui, ó. Aqui, vamos arrancar ele aqui. Se não resolver, nós vamos baixar mais um ainda. Uhum. Porque o excesso no motor dois tempos não estraga as peças. Mas a falta estraga. O excesso de óleo não estraga. Não estraga, só a falta. Pode forçar aqui, não tem problema não, né? É, força ela retinha, né? Aí, agora foi. Tem que pensar o seguinte, ó. Você pode estar com uma porcentagem alta de óleo. Mas se você tiver com uma porcentagem de combustível baixa, muito ar e pouco combustível, não importa o tanto de óleo que você colocar aí, ela vai furar o pistão. Aham. Uhum. Vou colocar aqui, né? Isso. Não precisa soprar nada aqui não, né? Não tá sujo aí, não, né? Foi, não tá sujo não. É dura essa catraquinha, não aperta mais não, hein? Só chega no lugar, tá bom. É, acho que foi. Beleza. Agora eu vou montar de novo aqui. Coloca a mola, cabecinha branca. Essa é a parte chata, né? Nossa, isso aqui é muito chato, velho. Tem como segurar esse trem aqui, senão? Não, pior. Põe aqui, vai colocando a mola retinho aí, até assim, olha aqui, baseia por aqui, uh-huh, e o cabinho, certo? Aí você vai puxando lá e vai segurando com o outro dedo. É, vou ter que... É, aí depois aí, você, ó, pega aqui, põe o dedo assim. É. É quase isso. Vigiga de uma mola, velho. Tem que cair, filha lá. Aí. Aí, agora puxa o cabo. Aí. Agora olha o rasgo lá. Tem que colocar ele do lado desse rasgo, colocar aí o cabo lá embaixo e depois fazer assim de tá lado. Top, tá? Uhum. Agora ó, só olha aqui, ó. Deixa eu ver, ó, onde aí tá o rasgo mais ou menos aí, com a ranhura. Olha lá. Foi. Essa parte aqui é pra trás, ó. Isso. É, pra caixa de fio. Errado, é. A parte redonda pra frente. Só bota, puxar aqui, escapou. Aí, agora foi. É, ali, por cima, é, em cima do pistonete. Uhum. É simples, é só isso aí, ó. É, não tem segredo, né? Então, eu alinho o carburador com o motor, retinho.
Bom, primeiro eu vou deixar você andar pra você ver. Tá. Pra ver se você vai aprender, você vai entender o que que é. Uhum. Segura o acelerador, deixa o giro crescer, a válvula vai abrir, ela vai mudar o barulho. E você vai sentir se o barulho tá... Eu paro de acelerar bem quando a válvula vai abrir, eu tiro a mão, né? Não, você segura. Sim. Só mantém o acelerador assim, a válvula aberta com um pouquinho de acelerador. Ela vai fazer assim, ela vai mudar o barulho. Entendi. Tipo assim, ó, deixar ela o mínimo aberta possível, até manter no mínimo ali, ó. Ela... É, com a válvula de escape vai abrir, o barulho de escape vai mudar. Uh-huh. Aí você vai sentir se ela tá seca ou não, vai. Tá, vou prestar atenção. Barulho no motor também, sabe? E a forma como ela abre assim a válvula, sabe? Falta. Percebeu? Tá dando falta, né? Um pouquinho. É, agora tá... Melhorou um pouco. Mas tá dando falta ainda. Agora eu entendi assim, aham. É assim, o giclê de baixa dela tá bom. Você vê que ela dá aquela repicadinha. Isso é bom pra dois tempos. Aham. Isso é normal, pra flutuar. Ela vai dar aquele... Isso aí é o da baixa, quando ela tá embaixo. Aham, aí quando ela vai entrar na alta que ela fica... Da baixa nossa tá bom. Agora, só que na entrada, da baixa pra alta, que é quando você gira... Você girou aqui, ó. Você segurou aqui, né? Aham. Uhum. Entendeu? É que ela vai... Isso. Aí a nossa agulha é cônica. Conforme ela sobe mais, ela vai liberar mais combustível. Com a posição do pistonete. Então quando você... Vamos erguer mais um pique, que daí... Quando você erguer o pistonete aí, a agulha vai estar um pouco mais pra cima. Vai ter mais combustível quando eu tiver aqui. Quando tiver aí. Então vamos. Então lembrando que agora você pôs a agulha no meio, né? Aham. Uhum. Agora nós estamos... Eu vou liberar mais combustível. Mais essa agulha subir da sede ali do difusor. É, de baixo, mais ela vai colocar combustível. É cônica. Tem que dar o grau na agulha, você entendeu? Sim. Nós não vamos mexer com o giclê, entendeu, né? Uhum. Porque a agulha, agora que tá no zero, agora que não... Você vai subir a agulha um pique, certo? Certo. Não resolveu o nosso problema, nós vamos abrir o giclê. Uhum. Conforme a viscosidade da gasolina vai aumentando, você vai colocando mais óleo, o que, que vai acontecendo? Vai passando mais devagar pelo giclê. Mas quando colocar a outra de 2%, que ela tiver amaciada e colocar 2% de motul, ela vai dar um pouquinho mais de acesso, entendeu? Entendi. Eu levei ela pra cima e botei na de baixo. No caso, a roelinha desceu e a agulha subiu. Nossa, acertou mesmo. Acertou, né? Certo. Agora tudo de novo. Você lembra que eu te falei que o motor dois tempos aquece menos que o quatro tempos? Ah, vou fazer assim a posição da mão agora. Lembro. Você viu quanto tempo que demora pra esfriar, né? É mais... Os 5 minutos que você andou cada vez. Aham. Esfriou rápido, eu achei, velho. Aí, olha o tempo. É. Lembra que esse bracinho sobe, então ele trabalha dentro desse buraco. Aqui. É verdade. Aí. Se fosse pra pista, o cara ia pegar ela e ia andar nela. Esmirilhado do jeito que ela veio, né? Não ia... Mas o bom é que assim, eu consigo regular pro jeito que eu quero. Vou andar na trilha, vou regular assim. Vou andar na pista hoje, vou regular de outro jeito. É, pelo menos dos fundamentos estão aí. É. Yeah.
Eu acho que tá top agora. Melhorou. O que, que você achou do barulho dela assim de fora? Fechar o ar? Não. Peraí, deixa eu mostrar aí pra galera. Fechar o ar, ó. Um quarto. Apertou, fechou, né? É, um quarto de foto. Só um quartinho, você deu? Só um quarto. É que assim, ninguém vai andar com o acelerador desse jeito essa moto. Não, é lógico, a gente tá fazendo um teste muito fino. A gente sabe que ela tá dando falta nesse buraco aí. Aham. Uhum. Você entendeu, né? É, assim, é nesse detalhe que eu tenho que prestar atenção, né? De quando ela vai subir de um giro pro outro, né? Você vai fazer trilha. É, exatamente, por causa da trilha. Sim. Por que que você decidiu colocar o ar? Isso daí ele fecha um pouco a vaporização e ele puxa um pouco mais de combustível. Na baixa. Mais combustível ainda. É, pelo que da baixa e também fui no da alta. Tá. Porque o vaporizador, ele tem uns furos que ele se comunica entre a baixa e a alta. Ah, entendi. Pode acelerar na alta. Pode acelerar agora? É na alta. Acelera de lá pra cá, vira. E estica tudo. Estica lá, vai lá de novo. E volta, aí chega aqui nós vamos tirar a vela pra ver. Tá. Tá muito regulada, qualquer marcha que se lasque, velho. Véi, ela tá arisca no 12. Caramba, velho. Sabe o que não dá pra ver no vídeo, Faísca? A adrenalina que ela dá em cima, velho. Barulho. Essa vibração dela, tem uma vibração aqui no corpo dela e o barulho, velho, que parece que você tá num foguete, mano. Agora deu uma esquentada, ó. Vamos esperar esfriar pra ver a vela. Ei, a troca de marcha, trocar o mais rápido possível a marcha, né? Dois tempos é aqui, ó. Quem conhece sabe, ó. Os dois dedos lá e aqui, ó. Ó, acelerou, ó. Só volta um pouquinho da embreagem, né? Não tem negócio de... E não deixar o giro dela cair também, né? Pra trocar de marcha, né? Tá, é isso mesmo. Aí ela fica o veneno, hein? Quando você passa pra próxima, velho, desse jeito, meu Deus do céu, falta ela virar pra trás, velho. Vamos arrancar a vela aqui agora pra ver, por curiosidade, só pra ver como é que tá. Porque a gente colocou bastante óleo agora na mistura do combustível pro amaciamento. Você acha que ela vai estar mais pretona ou mais marrom, Fresco? Eu acho que ela vai estar preto e um pouco marrom. Aí. Aí, ó. Não, tá no marrom legal, ó. Tá vendo? É, não tá tão preto em cima, né? Não. Essa parte de cima ali você fala, né? Aham. Uhum. Top aqui, demais. Ó. A cerâmica ali, ó. Uhum, tá marrom mesmo. Tá marronzinho, ó. Top, então tá o ideal, né? Tá bom. Agora pode dar umas esticadas. Oi, Zé, pra ficar com a roda no chão, menina. Muita pressão, velho. Ah, cachorro! Ah, cachorro! Ah, cachorro! Agora no amaciamento, galera, não pode ficar abusando assim. Esse foi o único momento que a gente acelerou ela assim mesmo para esmerilhar. Mas agora nessa primeira parte do amaciamento, eu vou ter que manter ela com giro mais baixo, evitar ficar dando essas esticadas, né, Faísca? Pelo menos aqui no primeiro 30 minutos, 40 minutos de motor. Então ela tá liberada para ir pra trilha! É isso aí, galera. Agora eu posso ir na trilha com ela. Então primeiro agora o combustível que eu vou usar, a mistura, a gente vai colocar de novo 30 para 1, né? Essa primeira trilha, né? Então a gente vai colocar 30 ml
de óleo para cada litro de combustível na primeira trilha. E eu vou gravar também essa trilha, vocês vão conseguir ver. Por favor, deixa aí nos comentários o que você achou desse tipo de build explicativo, explicando todas as configurações da moto, tudo que a gente está fazendo passo a passo. E tamo junto, inscreve no canal, deixa o like. É nóis. Ótimo, assim.